como que tem que fazer, como tem que controlar os exercícios. Está levando orientação para as pessoas com relação à saúde e alimentação. Eu achei legal, porque só em saber que eu estou bem de saúde e o meu peso está bom. Porque hoje no Brasil a saúde está tão relegada a segundo plano que eu parabenizo a Unimed por essa iniciativa.